Ele e meu pai trabalharam juntos muitos anos. Eu trabalhei muito junto com o pai dele, eu trabalhei muitos anos. E o Chiquinho? E o Chiquinho? O Chiquinho. Ruim de serviço, oh, né? É, ruim de serviço, né? Eu tô gravando aqui, não tem problema, você tá brincando? Não, sério. Agora, ruim de serviço era o Chiquinho, né? Já falou, né? Já tô avisando. Depois, fica bravo comigo aí. O Chiquinho, o carpinteiro. Ah, sim. Não, mas é verdade. Às vezes tem uns rapazes aí, o vô fala, tinha uns que não dava pra trabalhar também, não, ele fala. Meu tio, eu vou falar. Você imagina. Meu tio era um leão pra trabalhar. Isso aqui também, né? Todo povo naquela época era bom de serviço. Só que tinha uma coisa. Esse aqui trabalhava xingando do lado e meu tio do outro. É, ele, não é? Ele xingava o dia inteiro. Xingava, né? O Chiquinho xingava muito. Ei, fala com ele, pergunta pra ele. Ô, vô. O Chiquinho xingava. O senhor lembra...